É galera, aqui quem fala. Oh meu Deus. É galera, aqui quem fala é o Maxpot, trazendo mais um vídeo de Catbird. Então já bora lá começar na Marta. Nós paramos na fase 13. Vamos lá continuar na fase 13. É Spike Topper. Que susto, pensei que eu ia morrer. Ai meu Deus, é muito complicado. Não, não, não! Não! Não, Catbird, já travou, foi tudo. Trava. Não, não, não fez isso não, fez isso não. Pronto. Ah, vai cagar. Tá, eu pausei sem que. Ah, de novo. Pronto, voltei. Tinha um comercial muito chato esses comerciais. Bora, bora, bora. Blá, blá, blá. Volta aí, bichinho. Volta, bichinho. Bichinho. Não quer. Ah, não! De novo. Ó, quando eu pausa assim, galera, é porque vem comercial. É muito chato esses comerciais. Ai, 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 bobagem. Acho que não, acho que cai. E o medo de morrer, e o medo de morrer. Opa, opa, opa. Não! Ia fazer um parkour. Ah, não. Nem. Nem. Olha, quase morto. Não! Pronto, voltei de novo. Vem cá, vem cá, vem cá. Finalmente passei. Passei essa fase chata. Só isso, essa fase? Nossa. Vamos lá, então. Ah, essa aqui eu já sei o que eu vou fazer. Sabia. Não, não! Por que você não pulou? Vem cá. Volta, pula. Não, não, não. Ah, de novo? Por quê? De novo. Vamos tentar de novo. Não, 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 não. Não! Botei mais um comercial chato. Agora tem que ser certo, né, Catbird? Vai. Não, não, não. Ah, não. Qual é? Como não deu? Voltei, gente. Tem um negócio aqui. Meu Deus, tá muito lagado. Então vamos lá. Vamos tentar de novo. Tá chato essa fase. Mano, por que não foi? Vai, agora tem que finalmente fazer chata. Isso aqui é difícil, hein? Essa parte aqui é difícil. Ai, meu Deus. Medo de morrer. Ai, medo dele. Não, morri. Vamos lá. De novo. Tentando de novo. Por que não cai, cai? Agora tem. Agora eu caí. Sempre que eu consigo eu caio. Vamos lá. Gatinho. Finalmente. Consegui. De novo. Agora eu passo. Não. Não, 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 não. Oh, meu Deus. Não! Por que não foi? Esse comercial chato também, né? Não presta. Não! Pronto. Vamos tentar novamente. Aí consegui de novo. Oh, por que não vai? Passar. Vai, gato pássaro, gato pássaro. Eu confio em você, gato pássaro.
Confio em você, gato pássaro. Não confio mais. Não confio mais nesse gato pássaro. Não confio. Esse comercial chato. Sempre aparece na hora errada. Chega. Isso, chegou. Vamos lá agora. Até que é fácil. Não cai. Falou! Não! Pula, gato! Gatinho! Consegui. Tenho certeza que eu vou fazer isso que eu tô pensando. Sempre fazer isso que eu tô pensando. Pimba. Pode falar, quer ver, ó? Ó, ativou uma aqui. Energia aqui. Chega no fim. Vou fazer isso, não sei o que vai tentar. Ah, checkpoint. Tô chegando. Cheguei no checkpoint. Ou seja, aqui vai ser muito mais... Eu não sabia que aquele bicho pulava. Tá, vamos deixar ele pular primeiro aqui. Nossa, olha que perigo. Agora vamos passar tudo, vamos pegar a coroinha. Coroinha. Ui, quase caiu em cima da minha cabeça. Não, bugou. Não. Quando chegar lá eu volto. Pronto, cheguei. Vamos lá. Cai aqui certinho. Certinho. Passar por baixo de todo mundo, rapaz. Ai. Moleque louco. Tim. Xi. Calma aí, não é mesmo? Aqui, pimba. Pronto! Passamos! Logway. Conquista desbloqueada. Crow Rapaz. Que bicho é esse? Ih, travou ali. É um boss. O que tem que fazer? Ah, tem que fazer isso aí. Tá, entendi. Já entendi. Não entendi. De novo. Vamos lá de novo. Pula. Caiu, venceu. Foi muito fácil. Muito fácil. E passamos de fase. Conquista desbloqueada. Complete o mundo 1. Então completamos o mundo 1. Que é a Marta. E estamos caindo. Pimba. Nossa, caiu de cara, tadinho. Para onde eu vou? Meu Deus. Ele tá indo. Ele tá indo pro outro mundo. Ó, Marta. Tchau, Marta. Tá. Chegamos no outro planeta. Ai, que fofinho. Kawaii desceu. Ui, o planeta. O que foi isso, minha gente? Uau. Acho que momentos. Mas então, galera, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, é claro. E compartilhe. Tchau, fui.